Vai lá, Vitor, espera, mana. Muito bem! Isso, agora é a vez do Vitor. Vai lá, Vitor. Opa! Ixi, já. Começa de novo, começa de novo. Aí, cara. Vira, cara. Isso! Ei, tem que pular Olá, você, viu, pulando, mãe? pulando. Aê, pra frente agora. Falta só mais três. Muito Isso! Isso! bem. Aí, ó, tem os Último. pés. Aê.